Eu sou o Igor Silva, mais um super vídeo aqui no canal. O nosso tema de hoje é um homem, tá? Presta atenção no tema, pessoal. Um homem vai te ligar ou voltar atrás de uma decisão que tomou em relação a você, tá? Um homem ou uma mulher vai voltar atrás de uma decisão. Essa pessoa vai te ligar, vai fazer contato, tá bom? Opção número 1. O diamante azul. Opção número 2, o diamante verde. Opção número 3, o diamante amarelo. Opção número 4, o diamante vermelho. Mentaliza a opção que você mais se identificar. Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, a resposta é dada no mesmo dia. De 9 horas até às 18 horas, de segunda a sábado, tá bom? Um homem vai te ligar, tá? Um homem está arrependido, um homem ou uma mulher. Adapte a sua situação, tá bom? Faça a sua escolha, tá? Opção número 1, diamante azul. Opção número 2, o diamante verde. Para você que já foi casado, casada com essa pessoa. Já morou junto ou ainda mora junto, né? Se a pessoa tem um certo arrependimento por alguma coisa, adapte sua situação. Opção 3, o diamante amarelo. Opção 4, o diamante vermelho. É alguém que você estava conhecendo ou até mesmo alguém que você conhece e de nada vocês se afastaram. Um homem ou uma mulher vai demonstrar arrependimento, vai te ligar, tá? Vai fazer contato. Tendo isso em mente, vou prosseguir, tá? Quero lembrar vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776. Adapte a sua situação, é uma tiragem para várias energias, tá bom? Oráculo número 1, diamante da cor azul. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa ou ainda está no relacionamento, vamos descobrir se essa pessoa vai te ligar ou se arrependeu do que aconteceu. Mentaliza aí, gente. Traz a energia dessa pessoa para cá. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, esse é o canal da Coruja. Quero lembrar vocês da promoção de eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Não esqueça de participar. São poucas vagas diárias, então vale a pena você conferir, tá bom? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Vamos ver o homem ou a mulher que tem arrependimento por alguma coisa que tem feito a você. E essa pessoa vai te ligar, estou te afirmando isso. Essa pessoa vai se comunicar com você. Traz a energia dessa pessoa para cá e vamos ver se é para você essa tiragem, né? Porque é uma tiragem generalizada, mas geralmente sempre combina com muita gente que assiste o vídeo, tá? Vamos lá? Vamos lá, pessoal. Vamos iniciar aqui. Começamos com a carta 3 de Copas. Lembrando que a opção número 1 é para quem já teve relacionamento com essa pessoa ou está no relacionamento, tá? Bom, pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 1, iniciamos a nossa tiragem com 3 de Copas. 3 de Copas fala que essa pessoa tem sim uma certa dúvida, tá? Mas vai se comunicar com você, como eu acabei de relatar aí, como eu falei para vocês, tá? E vejo que para muitos de vocês se trata de um triângulo amoroso, tá? E essa pessoa tem um arrependimento de ter se afastado de você, ou ter escolhido a outra pessoa, ou para você que era casada, ou estava numa relação com essa pessoa, casada ou casado, esse ser humano escolheu a outra pessoa, e por isso tem esse arrependimento. E por isso essa pessoa vai fazer o contato que eu estou lhe falando, tá? Essa pessoa aqui vai querer comemorar com você uma reconciliação,
uma reaproximação. Então você adapte a sua situação. Vem na sua vida aí um momento de conclusão, um momento aonde essa pessoa vai te surpreender positivamente, tá? Positivamente esse ser humano vai te surpreender e logo, logo você vai estar comemorando. Exatamente. Logo você vai estar comemorando assim essa comunicação desse ser humano com você. É uma pessoa que realmente ela gosta de você, tá? Gosta. Se arrepende realmente de ter feito uma escolha errada, mas esse ser humano acredita que pode corrigir esse erro que ela mesma fez, tá? Até porque essa pessoa entende que o momento é de corrigir essa situação. Eu vejo que vocês tinham sim um relacionamento escondido, ou essa pessoa está pensando em você escondido, tentando realmente fazer alguma coisa escondido para ter essa aproximação com você. Porque esse ser humano tem medo sim de te perder e por isso vai sim tomar uma decisão, tá? Se encontra indeciso, porque indeciso ou indecisa, porque não sabe qual será a sua reação, não sabe o que você vai querer fazer nessa situação aí. Mas independente da sua decisão, o contato vai acontecer, tá, gente? Essa pessoa, assim, nos próximos dias, vai estar fazendo contato com você. É uma pessoa que, no momento, ele ou ela sente isso de uma forma oculta. Vejo que essa pessoa aqui vai sim, tá, querer um recomeço com você. Para algumas pessoas, vai demorar mais um pouquinho só. Não é muito, tá, gente? O contato vai existir com rapidez, só que a situação de vocês vai se resolver um pouquinho mais para frente, tá? Veja essa pessoa trabalhando e se dedicando a isso. Ou seja, essa pessoa quer sim um relacionamento com você. Essa pessoa está procurando algum tipo de solução para te mostrar que pode ser leal a você, para mostrar que existe um arrependimento. Essa pessoa quer sim agora uma unificação com você de uma forma verdadeira. Muitos de vocês desacreditam que essa pessoa pode ter sentimento por você, mas eu venho lhe dizer que sim, esse ser humano tem sentimento por você, até porque ninguém gosta como ninguém, né? Na verdade, é essa. As pessoas gostam de maneira diferente. Não estou dizendo quem está errado, quem está certo, mas eu estou te dizendo que você vai ter o poder da decisão dessa sua situação. Essa pessoa aqui, gente, tem uma paixão grande por você. Por isso está passando por certo sofrimento longe de você também. Por mais que essa pessoa possa ter tomado uma decisão, hoje essa pessoa tem um total arrependimento, tá? Porque nem ele ou nem ela sabia que gostava tanto de você. Mas o mais legal aqui é que, como eu falei, haverá essa chance de vocês terem essa conversa para tentar corrigir esse erro aí, e vem aí notícia favorável dessa pessoa para você. Para muitos, essa pessoa agiu com uma certa imaturidade, tá, gente? Mas é por isso que essa pessoa reconhece o que ele ou ela fez e vai sim lutar para tentar corrigir essa situação de vocês. Bom, como eu falei, é uma tiragem para várias energias, mas a maioria de vocês pode aguardar o contato desse ser humano. Vejo que tem gente que está vendo esse vídeo e vai viver momentos felizes ainda com esse ser humano que você trouxe para a mesa de jogo, tá? Uma ocasião inesperada vai fazer com que vocês se encontrem e conversem, tá? Daí as coisas vão deslanchar, tá bom? Para quem sabe que essa pessoa não tem ninguém, esse ser humano estava na dúvida se assim, entre você e uma outra pessoa, tá? Pode ser que tenha escolhido uma pessoa errada. Entendeu? Escolheu outra pessoa que estava conhecendo ou que você não sabe. Mas o mais importante da tiragem é que você é a pessoa escolhida para esse ser humano. Então, o que que a espiritualidade quer te dizer? Acredita no que está sendo falado. Coloque nos comentários o seu voto, tá? De confiança ao universo. Coloque lá, eu permito que fulano volte, eu permito que minha vida amorosa flua. Eu aceito que minha vida amorosa flua, eu aceito que a minha vida amorosa dê certo,
Coloque nos comentários, gente. Se você ler os comentários, muitas pessoas que assistem o vídeo estão conseguindo ativar o seu lado positivo através do canal e com isso as maravilhas estão acontecendo. Hoje eu falo para você, gente. Aqui, tá? É um canal aonde somos positivos, sim, mas falamos a verdade também, tá, gente? Não é falar palavras bonitinhas ou coisas positivas para agradar, não. Quando não dá, eu falo, mas quando dá, quando as coisas estão boas, eu falo também. E nesse caso aqui, a maioria das pessoas, sim, vai ter o prazer, tá, de receber a comunicação dessa pessoa e vejo você muito feliz, tá? Você muito alegre, até porque essa harmonia é a harmonia que você vem desejando há bastante tempo. Não esquente a cabeça com ninguém, não deixe ninguém te julgar. Se você gosta, corra atrás da sua felicidade, seja da forma que for, seja como for. Essa foi a tiragem, tá? Do oráculo número 1 aqui, o diamante da cor azul. Canal Enigma do Oriente. Mas se você acha que não combinou com você, assista o Montinho Verde, que também são para pessoas que estão no relacionamento ou já tiveram um relacionamento com essa pessoa, já moraram juntos, já casaram, já foram casados, foram noivos. Relacionamento sério, entenda o que está sendo falado. Bom, participe da nossa promoção, aonde eu, Igor Silva, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva. Pessoal, quem for lá no canal da bruxa e falar, colocar no comentário: bruxa, queremos uma live do canal Enigma do Oriente, o canal da bruxa. Eu vou olhar os comentários, vou escolher uma pessoa para dar 5 respostas, tá bom? Promoção valendo! Canal Enigma do Oriente. A bruxa é uma amiga linda que eu tenho e agradeço a vocês também por participarem do nosso canal. Quero mandar alô ao pessoal de Portugal, Suíça, Suécia, Venezuela, pessoal do Paraguai participando, pessoal da Índia, Holanda, pessoal da onde? Índia, Holanda, Austrália também, Alemanha e todo mundo do meu Brasil maravilhoso, esse país maravilhoso. O nosso país é maravilhoso, né, pessoal? Fala para mim, você que está vendo esse vídeo, da onde você está falando? Bom, agora é a opção do oráculo número 2, tá? O oráculo vai responder para você do diamante verde. Canal Enigma do Oriente. Quem tá gostando, deixa o seu like, pessoal. O nosso tema é: um homem ou uma mulher vai te ligar e voltar atrás de uma decisão que tomou em relação a você. Aí eu te pergunto: você está preparado? Você está preparada para receber essa ligação? Se você está, coloca aí no comentário: eu aceito essa ligação. Eu aceito. O universo faz o que você aceita, tá? Ou o que você permite, não o que você quer. Quando você quer, você vibra energia que você não tem. Ok? Diamante da cor verde, oráculo número 2. Para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa, ou ainda vive esse relacionamento sério, mas essa pessoa tem um arrependimento por alguma coisa, vocês se afastaram um pouquinho. Tem gente que mora na mesma casa, mas vive afastado, gente. Entendeu? Estar junto não quer dizer que a pessoa está bem, não. Entendeu? O afastamento pode ser de várias formas, mas o importante, ó, que quando a gente acredita, tudo pode acontecer. Vamos ver aqui o pessoal do oráculo número 2. O que a espiritualidade quer te dizer sobre essa situação? Bom, iniciamos aqui com o Ás de Espadas, pessoal. O Ás de Espadas simplesmente nos remete que sim, você vai receber essa ligação, você vai receber essa comunicação dessa pessoa, para ter a conversa que vocês têm que ter, gente. Para muitos de vocês vai haver um recomeço, tá?
um recomeço da seguinte maneira, pessoal. Como eu falei, independente de você estar morando junto com essa pessoa ou já estar separado, não importa. Vem momentos melhores para vocês aí. Veja essa pessoa se comunicando com você. Para muitos, nem é para uma ligação. Para muitos, aí é uma conversa frente a frente mesmo, tá? Mas vai ter essa conversa sim. Veja essa pessoa querendo sim. Uma visão diferente, né? Querendo solucionar algum tipo de problema que vocês tiveram. Se a pessoa hoje caiu na real e sabe sim que não pode abrir mão de você, tá? Para quem está junto. Para quem não está junto, esse ser humano tem sim vontade de conversar com você, com vontade de te ver novamente. Muitos aqui já estão um tempo sem se ver e essa pessoa sente essa saudade, tá, gente? Por isso vai te mandar assim notícias, tá? Vem aí para você um período, tá? Aonde esse ser humano vai demonstrar por você uma vontade de estar bem com você. Para quê? Para poder seguir o caminho com você. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Isso, agora sim. Esse ser humano acredita que o momento é muito bom para poder estar de bem com você, para poder tentar a sorte novamente, para que vocês possam sim solucionar qualquer tipo de dificuldade que possa ter aparecido e com isso vocês terem sim um compromisso, terem uma oportunidade de trazer estabilidade para vocês. É muito legal porque as cartas respondem, né? É muito, muito forte, gente. Ou seja, se você está um tempo sem ver essa pessoa, essa pessoa não perdeu a esperança e vai trabalhar para superar o obstáculo ou as dificuldades que fizeram vocês se afastarem. Para muitos aqui teve fofoca, teve traição, teve terceiras pessoas influenciando o relacionamento de vocês. Mas sim, aqui para acalmar o seu coração. Vem um período aí de reconciliação com a pessoa que você quer. Só que as mágoas antigas têm que ser esquecidas. Para você viver o final feliz do amor. O que é o final feliz do amor? 10 de Copas fala de relacionamento. 10 de Copas fala, gente, de felicidade, de plenitude, de alegrias. Então, não adianta você falar que quer um relacionamento e guardar a mágoa da pessoa. Esse ser humano vai te procurar, tá? Isso é fato. Vai se comunicar com você. Saiba, no momento, o que é que você quer. Não adianta você falar que quer a pessoa e guardar um monte de mágoa. É claro que não vai dar certo, entendeu? Então aqui é falar do seguinte: o que você planejou vai acontecer. Você quer essa pessoa, você vai ter essa pessoa. Se vocês moram juntos e não estão bem, vai ter uma tranquilidade para vocês conversarem e se acertarem. O que você planeja aqui é falar do que vai dar certo. Entenda, tenha paciência para conversar. Porque muitos de vocês também não têm paciência para ter uma conversa. E por isso as coisas desandam, entendeu? Entenda de uma vez, coloque na balança, vê se é o que você quer. Se for, beleza. Vai fundo, não esquenta a cabeça com o que vão falar, com o que vão pensar. Não deixa ninguém opinar na sua vida e encara de frente o seu objetivo. Agora, se você realmente não quer, beleza. O que não falta é gente por aí querendo um relacionamento sério, tá? Então tenha cautela, tenha sabedoria para você tomar a decisão certa. Dependendo do que você quiser, você vai reiniciar um relacionamento. Terminamos com o 2 de Copas, que é uma carta maravilhosa, que é a carta do compromisso, do noivado, da reconciliação. É a carta do amor. Tarô do amor. Número 2 é o tarô do amor, gente. Aqui são sim, tá? Pessoas que vão ter sua vida amorosa de uma forma. Uma resolução mais rápida, tá? Por quê? 10 de Copas, 2 de Copas, carta do mago, carta de início, de reinício, de estabilidade, de amor. Então, você do oráculo número 2, do diamante verde, verde é esperança, eu te pergunto agora, você aceita que essa pessoa regresse para sua vida? Você aceita ter uma reconciliação com essa pessoa? Joga para o universo. Você deseja? Se você quer isso, gente, coloque para fora, se expresse, deixe nos comentários aí. Eu aceito,
Eu quero, vou ser feliz, pronto. E deixa que o universo se encarrega do resto. Essa pessoa vai se comunicar. Volte aqui no canal e fale. Deixe nos comentários como várias pessoas fazem. Eu fiz um trabalho espiritual com uma pessoa aí, eu botei até no canal aí. Foi com Exu Mirim. A pessoa estava realmente triste, tal, tal. Em um mês aconteceu. Claro que não é todo mundo que acontece tão rápido, tá, gente? Mas a fé é tudo. Se você acredita e tem fé, tudo é possível. Canal Enigma do Oriente. Esse foi o oráculo, tá? Da opção número 2, o oráculo da cor verde. Pessoal, são muitas energias. Então, ó, se não combinou com a sua energia, participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está aí na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá bom? E também temos consultas completas, tá, pessoal? Mas eu falo da promoção porque é uma coisa rápida, é um valor simbólico e dá para todo mundo, entendeu? Ó, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente também na área amorosa. Eu sou Igor Silva, Niterói, Rio de Janeiro, para o mundo. E você? Você é da onde? Fala para mim da onde você é. É, você que está vendo esse vídeo, oráculo número 3, o diamante da cor amarela. Um homem ou uma mulher vai te ligar, vai te mandar mensagem. Essa pessoa tem um arrependimento aí em relação a você. Você quer essa pessoa de volta? Traz essa pessoa para a mesa de jogo. Lembrando que a opção 3 do oráculo amarelo é uma opção para quem nunca teve nada sério. É alguém que você está conhecendo, alguém que você conhece e se afastou e você quer saber se é essa pessoa que vai realmente fazer contato com você, vai te mandar mensagens, se essa pessoa está arrependida ou arrependida de ter se afastado. Traz energia dessa pessoa para cá e vamos ver aqui. Perguntinha básica: você já se inscreveu no canal? Já deixou seu like? Já ativou o sininho? Se fez isso, gratidão! Quem quer live do canal Enigma e do canal da Bruxa? Quem quer live? Se quiser live, vai lá no canal da Bruxa e coloca nos comentários. Bruxa, você vai fazer live com o Igor? Vamos fazer a live. Fala lá que eu vou escolher uma pessoa, tá? Que tenha colocado lá os comentários lá e vou dar 5 respostas, tá bom? Oráculo número 3, pessoal, o diamante da cor amarela. Iniciamos a nossa tiragem com a carta Cavaleiro de Copas. O que que essa carta, o que que esse oráculo do Cavaleiro de Copas quer dizer? O tema é de comunicação, você vai receber uma comunicação, correto? A carta do Cavaleiro fala o que pra gente? Vem uma pessoa se comunicar com você, demonstrando muitos sentimentos. Essa pessoa vai tentar te seduzir, vai tentar mostrar para você que quer você. Essa pessoa tem sim um arrependimento aí de ter perdido algum tipo de chance com você. Mas como você não é boba, não é bobo, né? Você não vai dar esse mole de deixar essa pessoa fugir, né? Essa pessoa vai se comunicar com você, vai demonstrar sim um arrependimento de não ter aproveitado uma oportunidade. E vai demonstrar para você que tem apego a você e não te esquece de jeito nenhum. Esse ser humano já planeja agir, tá, gente? Essa pessoa não vai demorar a fazer esse contato, não, tá? Isso eu posso garantir para você. Essa pessoa já está planejando ter essa conversa com você, e está te vigiando de certa forma, querendo saber se você tem alguém, se você não tem, para poder fazer esse contato. Esse ser humano vai te propor alguma coisa, vai criar possibilidades, tá? De fazer as coisas diferentes. Então, essa pessoa vai voltar que nem um anjo. Vai voltar concordando, vai voltar diferente do que você conheceu. Algumas de vocês aí não gostava de algum tipo de jeito que essa pessoa tinha ou de atitude. Essa pessoa volta diferente, tá? Volta como quem não quer nada, volta naquela amizade colorida, volta. Aí daí, dependendo do que você quiser, vai fluir as coisas. Mas sim, haverá essa comunicação. Isso que é gostoso, né? Vai ter essa comunicação. Essa pessoa pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento, mas isso não faz diferença. Vai vir essa notícia fresquinha, tá?
muitos de vocês que estão vendo esse vídeo, esse ser humano vai convidar você para sair. Olha que gostoso. Muitos desejos sexuais aqui envolvem vocês, né? Bom, independente da sua situação, haverá sim essa grande virada nessa situação aí, tá? Quem está separado, a pessoa sumiu, esse ser humano vai aparecer do nada, que nem o Mr. M. Quando você olhar para o lado, tu vai encontrar esse ser humano do nada. Você fala, que é isso, rapaz? Aí essa pessoa vai demonstrar o que ele ou ela quer. Primeiro vai ficar na pose, né? Que é uma pessoa posuda. Mas depois vai começar a demonstrar, você vai ver que você está podendo mais do que você imagina. E esse ser humano vai ficar, ó, na sua mão, tá? Vem mensagem, vem comunicação. Só é falado o seguinte para você. O aviso é: se você não quer, deixa para lá. Mas se você quer, beleza. Mas aqui ainda aconselha uma coisa mais forte. O que é? Se a pessoa vai te procurar, aqui pede para você não aceitar de cara, não demonstrar tanto interesse, para você não ficar na mão dessa pessoa. Aqui fala para você falar que vai pensar, entendeu? Fazer um charme, né? É o que falaram, eu não estou dizendo nada para você fazer, hein? Pelo amor de Deus, hein? Eu não sou o conselheiro amoroso, não. Só estou falando o que saiu aqui. Não aceite de cara. Por mais que você queira se jogar, faz uma pose aí para você não ficar na mão dessa pessoa. Canal Enigma do Oriente é o canal da coruja. Se você gostou, deixe o seu like. Se inscreva no canal, ative o sininho para que você possa receber sempre o vídeo em primeira mão, tá? Sempre quando a gente colocar um vídeo, você vai ser avisada pelo YouTube, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Pessoal, coloque nos comentários. Eu aceito tudo que foi falado na opção 3 do oráculo amarelo. Pronto. Do diamante amarelo. Coloque assim. Joga para o universo coisas boas para você obter as coisas boas, tá bom? Se não combinou com a sua realidade, assista a opção número 4, que também é para quem nunca teve relacionamento sério. É para quem conheceu ou estava conhecendo alguém, tá? E essa pessoa se afastou do nada, sumiu, sem você entender o que aconteceu. Ou participe também da nossa promoção, aonde eu respondo às 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp 2198-655-6776. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like e fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, tá? Principalmente na área amorosa. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão a todos vocês. Hoje o vídeo está com um pouquinho de sombra, porque realmente a minha luz quebrou. Aí eu estou usando a luz comum aqui. Mas eu não ia deixar de fazer o vídeo para vocês, porque vocês são mais importantes do que os simples detalhes. Canal Enigma do Oriente. Vamos agora para o oráculo número 4, o diamante da cor vermelha. Lembrando a vocês, tá, que todos os oráculos são embaralhados antes do vídeo começar. Por isso que eu não fico aqui horas embaralhando, entendeu? Fazendo aquela enrolação toda. Vamos ver aqui a opção número 4. Um homem ou uma mulher vai te ligar, vai te mandar mensagem. Vai demonstrar arrependimento por alguma coisa que fez com você. E aí? Fala para mim, o que que você vai fazer? Canal Enigma do Oriente, canal da Coruja. Bom, opção número 4 já está feita aqui. E agora você, meu querido, minha querida, vai ter a sua leitura. Bom, mas antes disso, se inscreva no canal e deixe seu like ou vai ficar solteiro ou solteira até o final do ano. Brincadeiras à parte, vamos lá. Bom, iniciamos aqui com a carta do Imperador. A carta do Imperador fala que essa pessoa, tá, é uma pessoa que se achava muito ou se acha muito. Só que com você essa pessoa se deu mal. Por quê? Porque essa pessoa está na sua mão. Para quem não imaginava que esse ser humano fosse te dar uma oportunidade, essa pessoa volta assim e vejo vocês iniciando algo. Tá? A carta do Mago fala de inícios. A carta do Mago fala que você vai ter a oportunidade de iniciar alguma coisa com essa pessoa. Novos caminhos
serão abertos para vocês. Na verdade, já estão abertos, tá? E vejo aí que essa pessoa te admira muito. Essa pessoa entende que você tem as qualidades que ele ou ela gosta. 10 de Copas fala que essa pessoa vem querendo ter felicidade com você. E vejo vocês alegres, vejo uma plenitude acontecendo, aonde irá aproximar vocês. Ou era você, ou era essa pessoa que estava fugindo de relacionamento, mas agora essa pessoa volta realmente querendo relacionamento. Essa pessoa está se sentindo sozinha, ou você está se sentindo sozinho, mas é por pouco tempo. Essa pessoa sente sim vontade de estar com você e vai se permitir vivenciar esse relacionamento com você. É por pouco tempo que você vai ficar solteira ou solteiro, tá? Para muitos de vocês, vocês vão ter esse relacionamento. Para quem sabe que essa pessoa era casada ou casado, eu vejo que essa pessoa finalizou a história com alguém aí, tá? E agora essa pessoa está livre, leve e solta, ou solta, por isso está vindo trazer para você, ofertando realmente o que deseja. Se comunicando, demonstrando atração, te fazendo convite para sair. Essa pessoa vem, mas vem apostando em você realmente de uma forma bem forte, tá? As de Paus confirmando a carta. As de Paus fala que essa pessoa vem com muito desejo, com muito tesão, vem demonstrando paixão e vem querendo colocar uma aliança no seu dedo também. Não é só tesão, não é só. Sexo, tá? A pessoa quer você. Mas é lógico que o atrativo também é o lado sexual. Se você que está vendo essa tiragem gostou do que foi falado, deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva, compartilhe esse vídeo. Somos do canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. É o canal da Coruja. Gostou? Deixe o seu like. Um beijo no coração de todos. Fui!